do céu, encarnou pelo Espírito Santo, no seio da Virgem Maria Espiritual, também por nós foi crucificado, sob o ponto de lado, para que ele foi encontrado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu ao céu, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor Senado, e procede do Pai e do Filho, como o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele falou pelos profetas. Creio na Igreja, uma Santa Católica e Apostólica. Profeta só há aviso para a missão dos casos, espero a ressurreição de morte e a vida do mundo que há de vir. Irmãos e irmãs, unidos a todos os eleitos de Deus, invoquemos a sua ajuda e intercessão para a Igreja e para o mundo, dizendo com alegria, rogai por nós. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. São Miguel, rogai por nós. Santo Reino de Deus, rogai por nós. Santo João Batista, rogai por nós. São José, rogai por nós. São Pedro e São Paulo, rogai por nós. Todos os santos apóstolos, rogai por nós. Santa Maria Madalena, rogai por nós. Santo Estevão, rogai por nós. Santo Inácio de Antioquia, rogai por nós. São Lourenço, rogai por nós. Santa Perpétua e Santa Felicidade, rogai por nós. Santa Inês, rogai por nós. São Gregório, rogai por nós. São Cecília, rogai por nós. São Santana, por nós. São Francisco, por nós. São Bento, por nós. São Francisco e São Luís, por nós. Santo António de Lisboa, por nós. São João de Deus, por nós. São Francisco Xavier, por nós. São João Maria de Nazaré, por nós. Santa Isabel de Portugal, rogai por nós. Santa Catarina de Sena, rogai por nós. Santa Teresa, rogai por nós. Todos os santos e santas de Deus, rogai por nós. Deus eterno e onipotente, concedei ao vosso povo a proteção de todos os santos e por sua intercessão, derramai sobre nós os vossos dons. Por Cristo, nosso Senhor. Eu sou recordo de agora a nossa terra, com a nossa mãe, que nasce na nossa paróquia, seria a nossa colaboração, e às vezes não chegar mesmo, ou texto, ou um instrumento para recolher, enfim, temos aí paciência e procurar desculpar se assim for possível. Muito obrigado. Thank you.
right now.